Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, a gente vai fazer mais slime. Pela primeira vez, eu vou ensinar minha mãe, porque minha mãe não é muito de mexer em slime, né? Não. Ela prefere mexer em massa de biscuit, né? Então gente, vamos... Vou dar 8 coisinhas. Hoje a gente tem um monte de coisa. A gente tem 4 ativadores, 7 colas, 3 cola ou é base? Base. Então vamos ensinar sobre como é que... E 4 colas. Então vamos lá. Mamãe, pega a sua cola que você quer. Ah, gente, deixa seu like e se inscreve no canal, né? Pode colar qualquer cola daqui. E ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Pode ser essa daqui. Essa cola? Uhum. Eu vou fazer com base. Com a base? É. Tá, e aí como é que eu faço? Tu põe a cola. Eu vou fazer uma Dá inteira. uma colherinha pra mim, tá? Não vou pôr a mão Qual aqui. cola? Uma colher. A outra, aquela preta. Essa? Vou botar cola primeiro? Sim. A gente só vai fazer mais slime normal. Vai botar toda? Toda, filha? Decide. Gente, a base, ela já tá mais ou menos ativada, ó. E depois não vou botar toda. Se tu querer misturar, se tu quiser decorar quando acabar a tua slime, ou se tu não quiser, né? Se querer decorar agora. Não vou botar toda. Até porque eu não sei fazer, né? Então, não vou começar com toda. É, gente, toda cola. quando eu... O que mais? O que vai aqui? Tu que decide agora se tu quiser decorar. Não, mas não é eu que decido. Tem a cola. E aí depois da cola vai o quê? É, tu que decide. Se tu quiser decorar agora. Tá, eu tenho que botar alguma coisa aqui dentro? No final tu põe no ativador. Agora tu mexe. Mexe. Tá, mas eu mexo, mas eu tenho que botar o quê? Ativador? É, só que no final. No final, mas eu não botei nada aqui dentro ainda. Eu vou botar deixa só ela, porque ela já tem brilho, ó. Sério? É. Mas não abre. Não abre? Deu. A tudo ficou branca. Ou eu coloco um pouco dessa base aqui. Não, mas ela não vai ficar. Tá, bota um pouquinho essa estrelinha aqui. Põe o que tu quiser. Gente, a gente tem 2 estrelas, então se acabar uma e a pessoa querer e já ter acabado, só pega a outra, né, mãe? Uhum. Eu só vou querer fazer uma slime rosa mesmo. Tá. Aí eu coloco agora o ativador. Eu quero o ativador aquele de lá, ó. Da cor do meu slime. Aquele de lá. O azul? Não, esse daí. Laranja? É laranja, né? É. Gente, eu queria o rosa, só que a minha mãe disse que não tinha mais lá na loja. E como é que eu coloco? Só uma gotinha? Tem que, quando ela começar a ficar durinha, e daí tu tem que botar aos poucos. Eu vou mexendo? Né, gente? É. Tô mexendo. A cola já é dura. Eu já fiz mais slime com essa Pra mim a cola já é dura, Sophie. Foi meio difícil de ativar. Não, tu vai ter que ficar mexendo. A tua missão é ficar mexendo e botando no ativador aos poucos. Tá bom. Missão. É, então Dá uma missão. missão. Gente, eu já fiz slime. Fica mesmo, Sophie. Ela solta? Viu? Eita, nós. Vai ter que tocar. É. Vamos A minha grudar, já tá né? desgrudando, Deixa eu sabe? ver como é que tá ficando a tua. Tá. A minha mãe. Tá. Gente, eu só não vou usar corante colorido, por causa que, né, não tem da cor rosa. Ai, cheirosa? De onde é? Cheirinho bom. Não, essa linha tem um cheiro bom. Tem? Na verdade, todas as linhas de kit de slime tem cheirinho maravilhoso. Eu acho muito bom o cheiro de slime, né? A tua já tá assim? Já. Tá assim na mão? Ah, não. É, mãe. Tá ferrada. Sabe quando a gente põe muita água numa massinha de EVA? É tipo isso a minha. No slime. Não, cabelo é no slime. Não, o problema é se o cabelo ir na slime, né, gente? Por causa que se ele ir... Ai, Sophie, não tenho coragem de botar a mão nisso aqui ainda.
Ai, mãe, um dia eu botei e ela não grudou. Gente, vocês já fizeram com uma cola dessas? Eu já fiz. Já tá grudando ainda, ó. Gente, ó, já ativou. A minha já ativou, e a tua? Sabe? Ela Tu quer que eu solta. veja? Deixa eu ver. É só botar com a tua mão suja com a tua? É, já dá. Já tá pronta, mãe. Já tá pronta? Tá da mesma textura do que a minha. Ela é assim então, melequenta assim? É, mãe. Gente, ela só gosta de tocar quando eu faço mais slime durinha pra ela, né, mãe? É, e olha lá ainda. Oi? E olha lá ainda pra mim tocar. Mas não é. A minha mãe nem é de tocar slime. Gente, a minha já desgrudou. Ixi, senhor amado. Uma gota. Gente, sabe que eu não gosto de botar brilho no slime? Opa. Mas eu gosto de botar brilho nos teus slime. É assim, Sophie? Não, tem que botar muito mais de ativador. Deixa eu botar um pouco do meu pro meu. Então bora, vamos ativar. Vamos ativar, gente. Hoje o desafio é ativar, né, mãe? Olha aqui, Sophie. Tua tá horrível. Vai ter que botar ativador. Mais, mãe, mais. Quer aprender? Botar ativador, né? Deixa que eu ponho ativador. Me ajuda aí. Gente, a minha ficou boa. O que aconteceu? Olha a minha, como é que tá? Tá parecendo. Coisa horrível é essa. Deixa eu misturar. Quer ajuda? Não, vai. Calma que eu vou ir. Calma. Calma, né, mãe? Tem que ter muita calma. Uma, Ó, ativou. 3. Deixa eu ver. E quando ele fica muito. Não pode ficar muito duro? Pode. Ficou muito dura? Ficou, mulher. Tem que É a mãe, né, Sophie? Oi? Agora eu vou mexer. Põe um pouco mais de cola, eu acho. Ah, sério? Não tá grudando no meu dedo? Nossa, se minha mãe tocar nessa, ela vai. Ela não gosta de slime com glitter. Não? Não. Ela incomoda pra fazer clique e negócios lá, sabe? Tipo. Vamos ver se eu tiro daqui da minha Olha base. aqui, depende da quantidade, né? De glitter, sabe? Muito bom. Me ensinou como se faz um slime. Uhum. Então, gente, por aqui a gente já vai. Realmente, eu não sabia fazer slime. Sério? Dá meu slime. Ai, ficou bem cheiroso. Cheirinho bom. Esse daqui. Não dá nem pra fazer barulhinho direito. Eu quero ver. É por causa do glitter. Não, vai, não vai. Esse daqui eu curti, porque ficou bem durinho. Esse da Sophie é o slime mesmo. É o slime. Ele fica assim mesmo, ó. É. Como ela gosta. Da minha mãe, Ela não gosta é. assim, ó. Muito mãe. E eu colocaria mais ativador. Sério? Eu não colocaria. E esse aqui, como é que tá? Colocaria. Esse que a gente colocou nesse aqui, só pra eu saber. Eu colei ativador. Não, tu colocou só base. Esse aí não colocou cola. Esse aí, quando já vem com base, ele já vem pronto. O quê? Quando vem a base, é só botar base e o ativador. Quer dizer, só botar a base. As decorações e o ativador? É só botar base, a decoração e o ativador? É. Ou se tu não quiser botar decoração, é só. Tchau, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau. Então tá, pessoal, esse foi o nosso vídeo, né, Sophie? É. Espero que vocês tenham gostado. Eu aprendi a fazer slime, eu não sabia fazer slime. Tocando em slime, né? A Sophie faz bastante slime aqui em casa. Então tá, pessoal, obrigado pela participação de vocês. Então eu aprendi a fazer slime. Opa! Sophie me ensinou a fazer slime. Comente aí se vocês gostaram das dicas dela. Amei. Tem mais alguma coisa que coloca nos slime para fazer slime, né?
O que é que ele não gosta de barbear? Barbear. É, olha aqui, tá até azul. Cola. Cola. Um monte de coisa. Tá. É isso aí tudo. Então tá, Sofia. Eu gostei de aprender a fazer meu slime. Esse aqui eu gostei, fica bem durinho. Da Sofia, ela faz altas manobras. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau! Tchau! Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação.